since I was boy, I try to avoid the ways more to make me better. Inside a war, a lonely world, without some empathy, empathy. Only worse men leave your friends. Treinei pra dia superar. Será o seu presente que faltava? Eu te ensinei na prática o que honra um homem. Kakashi, eu confio a ti a vida de rim. Será que esse é meu fim? É como adormecer, sinto escurecer. Mas se eu partir agora, quem será que vai te proteger? Do mundo!